Peraí, moça, peraí. Peraí. Calma, moça, tem 3 dias de férias em Portugal ainda. Que beleza, Lisboa tá maravilhosa, não tá? Melhor que Paris. Eu acho melhor que Paris, hein? Ah, eu também, amor. Mas olha, a Ilha da Madeira é incrível, tenho certeza. Vem comigo, vem. Amor, eu vou te mostrar lugares assim paradisíacos que você nem imagina. Eu fiz um roteiro de viagem que você nem viu, né? Você nem olhou. Amor, a gente tá aproveitando o stopover. 2 lugares pelo preço de 1. Assim, fora as experiências incríveis. E você tá aí? Você tá reclamando de quê? Hã? Não, não tô reclamando de nada, não. Tá ótimo. Tá ótimo. Eu adoro quando você concorda comigo. Eu adoro concordar com você, meu amor. Vem comigo. Vambora, tô indo. Eu vou que vou. Olá. Amor. Diga. Vamos dar uma subidinha no quarto? Sabe, a gente coloca uma roupa leve, porque eu quero fazer uma levada. Levadinha. Levada? Vê se aprende, tá, querido? Levada é como eles chamam, assim, as caminhadas, as trilhas, assim, nos parques, entendeu? Mas o primeiro dia, viagem, dia cansativo. A gente não senta aqui, ó. Vamos sentar no bar, tomar um negocinho. Deve ter tanta coisa especial daqui pra gente provar. É, e tem, meu amor, mas antes a gente vai conhecer tudo. Eu quero andar tudo, quero tirar muita selfie, quero postar tudo no Insta. Sabe, amor, porque se dependesse de você, a gente não saía do come, do bebe e do dorme. Mas tem coisa melhor do que isso? Meu amor, se não fosse euzinha aqui, a gente só ficava... Aliás, você não saía do sofá. Não, mas é verdade. Eu iria pro restaurante, bar, boteco, pra tasquinha que tu guisa. Tá. Obrigada. Vem comigo. Vem. Obrigado. Ô, peraí. Vem. Uau! É lindo. Muito mesmo. Vem cá, meu amor. Será que agora a gente podia ir pra um barzinho, hein? Um restaurante? Vamos? Sentar, comer, beber alguma coisinha? Diz que sim, por favor, Diz que sim. Eu vou dizer que sim. Mas então, antes a gente desce e eu cancelo o transfer, tá? Hã? Por que você cancela o transfer? Ah, amor. Vamos descer a pé. Vambora. Mas Vem! Mas, oh, meu Deus. Eu vou pedir um couvervo de um prato principal, de uma cerveja, de um vinho. Vou pedir tudo. 3 vezes. Pelo amor de Deus. Pede pra mim qualquer coisa. Vai ser o quê? Vou pedir tudo. Não, meu amor. Sabe o que você vai pedir? A gente vai pedir o que tem naquela mesa lá. É aquilo ali que a gente vai comer, entendeu? Entendi. Ai, tá bom. Vou falar. Pede pra mim. Mas olha só, pede um vinhozinho também. Só um vinhozinho. Dois. Garrafinha. Vinhozinho? Uma tacinha, tá? Todos. Uma tacinha, sabe por quê? Eu já te conheço. Você vai queimar a largada logo no primeiro dia. Não tô merecendo. Entendeu? Que lugar deslumbrante, a Ilha da Madeira. Eu tô super inspirada. Já sei. Eu
estrear aquele meu babydoll novinho. Ah, meu amor, eu vou tomar um banho, tá? Você não quer ir comigo? Vou já. Vem? Tá. Vou sim. Mamãezinho, vou já. Ah, não, Ricardo! Ricardo! Ricardo? Ricardo? Eu não acredito. Eu não acredito. Você deitou aqui, porco, Ricardo! Você deitou com a roupa da rua e tudo, meu Deus! Isso não vai ficar assim, não. Isso não vai ficar assim! Minha vingança, Ricardo, vai ser maligna.